Eu sou Marcelo Veronese, eu sou nascido em Belo Horizonte, criado na roça e numa cidade industrial, Contagem, e vim para Belo Horizonte com, sei lá, 25 anos. Já cantava, já fazia teatro, faço teatro desde os 12 anos de idade, o que me dá muita alegria, muita felicidade. E canto desde os 20 e poucos. E tenho a maior felicidade, a maior alegria em poder seguir essa profissão de artista. Narciso deu um grito do alto do eletrovisor do seu carro. Abriu os braços e lançou olhares para todas as direções. Pensou com seus botões, sem os seus espelhos. Quantas opções a vida nos oferece. Liberdade, rancor, atraso, injustiça, incapacidade. Narciso tem três espelhos, cada um deles olha em uma direção. O que Narciso vê? O que Narciso quer? Narciso tem três espelhos, cada um deles olha em uma direção. Amigos, uma casa para viver. Amor, paz, justiça, toda e qualquer tipo de liberdade. Verdade, bons amigos, uma casa para viver e um pouco mais de boa vontade. Sendo um intérprete, é por isso que eu digo que eu tenho a maior alegria de ter a profissão artista, porque eu não gosto de fechar a coisa em ser cantor, ou ser ator, ou ser diretor de show, ou diretor de teatro, ou, enfim, tantas coisas que a gente faz dentro dessa área, assim. As músicas para entrar nos discos ou para entrar nos shows,
eu peço muita música. Eu converso muito com as pessoas, assim, eu vou ver os shows das compositoras, dos compositores, e sempre peço música, sempre penso em algum tema. No caso de Narciso Deu um Grito, que é esse disco, por exemplo, é um disco muito voltado para o carnaval, para os encontros que eu tive no carnaval e para aquilo que o carnaval significou para mim, como crescimento e como pessoa que se sente agora parte desta cidade, que é minha de nascimento, mas não é minha de identificação. Então, eu gosto sempre de pensar num tema para fazer uma curadoria, assim. Seja um tema relacionado à música, seja um tema político, um tema social, um tema teatral. Eu gosto de ter uma linha de raciocínio para depois começar a juntar as músicas e colocar dentro do disco. Para ter tanto rei, rei do rock, rei do samba, rei da bola, enquanto o rei da juventude enrola, cantando coisas para a gente sofrer. Nunca vi país de machista para ter tanto gay. Onde todos reclamam e se xingam e se esganam. Filho disso, vá pra aquilo, é você. E a gente aprende a se controlar. Se não é nossa mãe que pode sofrer.